Vila. Henrique. Fez boa jogada para cima do Walter. É habilidoso, camisa 11, Henrique. O toque para o Eliandro. Olha que jogada bonita. Henrique sofreu a falta. Marcos foi driblado pelo Henrique. Henrique, Marcos na disputa, Henrique girou, foi pra cima. A bola para eles é Rodolfo, insistiu. Henrique. Foi para cima do Marcos, descolou o cruzamento, bola rasteirinha. Henrique. O chute de fora da área do Henrique ficou só olhando. Limpo, foi na bola, recuperou o Henrique, mandou pra...
ataque. No toque de bola, fica para Reinaldo.